meus amigos, Bruno da N Engenharia. Eu venho aqui mostrar um novo lançamento, tá? Visando atender um mercado específico, que é a área de vigilantes, tá? Formação de vigilantes. Chegamos a esse novo material. Então, ele é um equipamento totalmente funcional. Você consegue fazer seus treinos. Ele tem o disparo a laser. Você consegue também utilizar munição, simulando o seu treinamento. N Engenharia, inovando sempre.